Recado do telespectador, enche o telão. Fala, meu amigo Nico, boa tarde. Manda um abraço para Revés do Belém, o melhor jornal da hora do almoço. Parabéns pela equipe, Deus abençoe. O que ele tá comendo aqui no Revés do Belém aqui? Isso é cebola? Cebola misturada com o quê? Cebola misturada com nada? Cebola com arroz? Que saco... Ah, Dudu, tá comendo o quê, Dudu? Cebola e arroz? Pode comer cebola e arroz? Pode, é na casa dele, como que ele quiser, né, não? Oi, próxima... Boa tarde, Nico. Estamos aqui vendo o seu programa que adoramos. Somos a Heloísa e o Heitor. Estamos tomando aquele suco para refrescar e assistindo o seu programa. Te adoro, Nico. Beijos. Heloísa, beijo para vocês e tem que tomar suco mesmo, viu? Porque o calor tá apertando, né? Tá apertando demais. Misericórdia. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou o Juninho de Baguari. Fala, Juninho. Tamo junto, Juninho. Manda um salve pro pessoal de Baguari. Balança, Baguari, tamo junto. Balança, Baguari, tamo junto, hein? Próxima! Oi, Nico, boa tarde, sou sua fã. Ah, é? Que bom! Manda um abraço pra mim também, Sandra Macedo. Você tá onde, Sandra? Qual bairro, qual cidade, qual planeta? Me conta sobre isso. Próxima! Boa tarde, Nico, aqui é a Ana Paula de Revés do Belém. Outra de Revés do Belém. Revés do Belém, a audiência tá pocando lá. Te desejo uma excelente tarde pra você. Um beijo no seu coração, Ana Paula. Boa, tá aqui, moço bonito. Mamãe fica louca, hã? Mamãe pira, olha que menino bonito. O homem mais bonito que tem na TV brasileira. Eu gosto daquela risadinha ali. Boa tarde, Nico, estou ligado no BG. Manda um abraço pra minha amiga Tânia. Nós moramos no bairro Santa Terezinha 2, em Coronel Fabriciano. Lembrando, dia 23 de setembro, foi meu aniversário, completei 66 anos. Manda um abraço pra mim aí. Ah, o John completou 66 anos. Viva ele e a amiga Tânia lá no Santa Terezinha 2. Tamo junto. Não me abandona não, hein? Obrigado por essa foto do homem. Lindo. Achei lindo. Oi, Enico, boa tarde. Aqui é a Lucélia de Valadares. Estou ligadinha no BG. Manda um beijo pra minha filhota Stephanie. Olha a Stephanie, que pegada da Stephanie. Aí sim, hein? Alô, Stephanie! Um beijo pra ela, um beijo pra Lucélia. Amanhã tem mais, né, produção? É, amanhã. Manda a sua mensagem no 99911-1443. Dá mais uma? O diretor bonzinho, esse diretor aí? É o Bebiano, né? O melhor que temos. Boa tarde a todos do BG. Assisto vocês todos os dias. Vocês são excelentes profissionais. Manda um abraço para os amores da minha vida. Meu esposo Geraldo e meu netinho Matheus. É, Geraldo, você deve ser um homem muito bom pra merecer. Um parabéns, assim, ao vivo no Balanço Geral. Parabéns não, né? Declaração de amor, você vale pouco. Amanhã tem mais. Vem comigo, papai do céu dando vida e saúde. Estaremos de volta amanhã, 11h50. Logo mais tem o Saulo Bernardo comandando o MG Record 155. Hoje eu quero finalizar o BG de forma diferente. Chega pra cá. Tô recebendo essa turminha aqui, ó. Aí, ó. Aí sim, hein? Ó, oh, eles estão fazendo festa. Professora Jordânia. Ó, agora... Ó, atenção aqui, terceiro ano. Acompanhados da professora Jordânia, da escola da gente. Um beijo, obrigado pela visita, pelo carinho de vocês, tá? Voltem mais vezes. Tragam outros colegas, tragam lanche pra gente divertir. E venham um dia pra assistir o programa todo em silêncio. Quem sabe vocês conseguem, é. Um beijo para a escola da gente, um beijo de todos vocês. Vamos terminar, a criançada é que vai gritar na hora que o diretor falar assim, pode terminar o Balanço Geral, aí vocês vão falar assim, balança, tá bom? Obrigado, equipe, tchau, família, Deus te abençoe, vamos!